você está começando agora ou se você já começou, mas construir o seu portfólio. Porque o seu portfólio, ele é, eu acho, tá? E aí deixo em aberto. Mas é assim, para mim sempre foi, não é nem que eu acho, para mim sempre foi. O meu portfólio, ele sempre foi a minha porta de entrada e ele sempre foi muito mais importante, né, no reconhecimento dos meus clientes do que o meu diploma. Lógico que quando eu chegar, porque eu me formei em arquitetura na USP, eu fiz artes plásticas na FAAP, eu tenho curso de não sei o quê, óbvio, isso tudo acrescenta, né, no seu testemunho de vida, óbvio, é você. Mas o que fala alto nesse campo, né, das artes é o seu portfólio. Então, vai construindo, não despreze nada, coloque o seu, vai fazendo o seu portfólio cada dia, coloca lá os seus trabalhos, enriqueça o seu portfólio sempre que você puder, sempre, porque é ele que vai falar por você, tá? É a primeira coisa. Óbvio, depois vem toda uma postura sua, na hora que você vai se apresentar para cliente, enfim. O portfólio, ele é importante, tanto para você conseguir, né, um emprego, como para você que vai abrir o seu estúdio e você vai ser o seu chefe, que às vezes é bem mais difícil do que você ter um chefe, né? Mas enfim, a dica que eu dou, vai construindo o seu portfólio, ele é de suma importância.